Fala pessoal, beleza? Saudações rubro-negras. Luxemburgo dando piti, mais um técnico brasileiro aí dando piti por causa do Jorge Jesus, né? A diferença entre Jorge Jesus e a maioria desses técnicos que só sabe ficar no mimimi, no blá blá blá, né? Querendo detonar o Jorge Jesus. É incrível a disparidade, né? Entre um e os outros, né? A gente vê aí, né? A diferença, a gente vê o Jorge Jesus lá em Lima, no Peru, se preparando o time para uma final de Libertadores, enquanto os outros estão aqui no Brasil falando besteira, né? Dando piti, e essa dessa vez é o Luxemburgo. Mas antes de rolar o vídeo do Luxemburgo dando piti, peço para você se inscrever aqui no canal. Já estamos batendo quase a marca dos 8 mil inscritos, então conto muito com a ajuda de vocês. Deixa o like, que é muito importante. Senta o dedo no like, ativa o sino das notificações e compartilha o vídeo. Beleza? Então, galera, deixo vocês aí com o Luxemburgo dando aquele piti lindo. Confira aí. Eu acho que ele deveria, sim, não generalizar, e sim falar o nome de quem o tratou mal. Para não ficar a expectativa de que todos os técnicos brasileiros estão contra ele, que é uma inverdade, isso não existe. Não existe porque eu tenho, tá vendo as declarações aí. Agora, se alguém falou alguma coisa dele, ele fala assim, ó, fulano falou mal de mim, então eu não aceito. É um direito que ele tem. Por exemplo, eu fui para a Espanha. Teve um técnico espanhol que me contestou. Tá certo? Eu discuti com ele, não discuti com os técnicos espanhóis, discuti com aquele técnico que falou alguma coisa. Então acho que ele não deveria ter generalizado, acho que foi uma infelicidade dele nesse momento. Ele está muito bem aceito aqui no Brasil, pelos brasileiros, pela torcida dele, pela imprensa, está muito bem posicionado aqui no Brasil. E não foi legal porque ele colocou todos os técnicos brasileiros dentro de um saco. Tá certo? E não é por aí. Eu vejo a gente disputando competição. Sabemos que ele tem uma grande equipe disputando um melhor time do Brasil hoje, né? E nós jogamos para ganhar. E nós vamos competir com ele, como eu fui competir Vasco e Flamengo. Então ele tem o time dele, eu vou estudar o time dele e vou tentar competir com ele para mostrar a qualidade do técnico brasileiro com a qualidade do técnico português. Agora, isso é uma rivalidade de campo, de jogo. Fora disso aí, nada a ver. Agora, se tem alguma coisa pessoal de algum técnico, ele não poderia falar todos os técnicos brasileiros, porque não é uma inverdade isso aí. Ele tem que falar quem o destratou. Se a gente falar quem o destratou, ele vai discutir com aquela pessoa e não com todo mundo que eu não vejo por aí. Ele está muito bem aceito, como o Sampaoli também. Estão fazendo dois grandes trabalhos no Brasil e eu acho muito legal. E não é a primeira vez que nós temos técnicos estrangeiros no Brasil fazendo bons trabalhos e sendo aceito, né? No Brasil, eu trabalhei com o Feita Soliche, era um técnico do Paraguai, muito bem aceito por todos, né? E quantos outros nós já tivemos aqui no Brasil? Então, acho que essa discussão, ela parte por uma parte da imprensa que quer fazer uma competição assim, tipo, eles são melhores do que nós, ou nós somos melhores do que eles, técnico brasileiro não presta aí, e isso aí gera uma confusão. Mas de nós mesmo, técnico, não existe isso.